Medronhos. Fixe. Vieram até aqui a limpar. Bem grande. Tem que continuar a beber rio porque isto aqui está intransitável. Ainda aqui não chegaram. Pois ali o vizinho veio aqui ver. Eu andava ali na água. Ai, caraças. Vamos tentar avançar mais, mas tenho que entrar ali onde eu estava.
Isto está a ser uma longa reportagem. Eu não sei se deviam ter cortado tantas árvores. Se calhar, não. Mas. Eu não sei. Desculpem lá os abanões da câmara. Estou a filmar sem qualquer tipo de suporte. Não tenho gimbal, não tenho tripé, não tenho coisa nenhuma. Só coisa de meter à cabeça apenas, que muito raramente utilizo. Quando tiver uma nova câmara, sim, terei o gimbal. Não tenho esta desde a finais de 013. É complicado. Não, como é que é? Finais de 2015. Sim, é que é. Desde finais de 2015 que tenho esta. E ele. Pareciam batatas. Isto é mesmo batata. Ah, não. É um boneco. Um esquilo. Um giro. Está ali. Um esquilo. Lindo. Agora está a subir aquela árvore ali, a primeira árvore. Tão giro. Lindo. São lindos os esquilos. Lindos. Eu adoro. Olha ela ali. Ai, tão giro! Lindo! Lindo! Está agora à beira do rio. Agora vai atrás do caminho das árvores. Aí vai ela, trepar a árvore. Estão a vê-lo? À distância. Tão giro! É tão bonito. É tão lindo, é lindo, ele é lindo. Agora já estão a vê-lo, aposto. Lindo, oh, tão giro. Tão bonito. Ai, eu tô giro.
Tão lindo. É tão giro. Obrigado, Esquilo, por fazeres o meu dia. Um dia muito melhor. Estou-te muito agradecido por isso. Ai, é tão giro. Oh, chute. Uma longa reportagem. Onde é que eu vou subir? Por ali? Sim. Estou curto de ser. Não caias. Onde eu já estou. Que obras. Se calhar vai ser até acabar a bateria. É uma aposta. Só para me rir a gargalhada. Mais aqui. Hell. Não sei se é a mim que ele está a ladrar, mas eu não o vejo. Está do outro lado das canas, do canavial. Não, é muito longe, não é a mim. Não é a mim.
Espero que estejam a gostar desta conversa, desta reportagem. Que...